organizar isso aqui, mas é uma mistura de vlog, de vídeo em casa e tudo mais, dos preparativos pro chá da Alice. E a gente tá indo, hoje é dia... Qual o dia pra poder eu saber a preparação? 26 de dezembro. Hoje é 26 de dezembro, a gente marcou o chá pro dia 4 de fevereiro. Então eu vou soltando os vídeos, assim, ao longo do mês de janeiro. Esse, não sei se vai ser o primeiro, se vai ser um só, se vai ser vários. Então eu não sei como é que eu vou organizar, como eu disse. Então o chá vai ser dia 4 de fevereiro e hoje é 26 de dezembro. A gente tá se organizando com antecedência, porque eu que vou fazer a maioria das coisas. O tema que eu escolhi foi nuvens, então eu vou procurar. E eu quero nas cores do quarto dela, que é cinza, rosa e branco. E chevron, assim, né? Então eu vou escolher coisas que combinem com... que bata nas duas coisas. E o tema do quarto também é nuvens. Então eu tô indo lá na Avenida 7, que é um lugar aqui de Salvador, que vende coisas de festa, vende coisas mais baratas, e a gente vai começar a comprar as coisinhas pra poder ir fazendo com calma, até porque eu tô de 27 semanas. Depois, mais pra frente, pra andar na rua vai ser muito pior, então eu prefiro já ter comprado as coisas e ir fazendo as coisas em casa com calma. Então acompanhem os preparativos do chá, e eu espero que vocês gostem. Eu vou mostrar tudinho pra vocês, tanto DIY de cada coisa que eu fizer, quanto da decoração do chá no dia e como aconteceu e tudo mais, tá bom? Então fiquem ligadinhos no vídeo e me sigam em todas as redes sociais que vai estar aqui embaixo. Beijo! Estamos aqui na correria comprando e olha só, eu acho que vou fazer um novo visual. Tô linda? Só que não. Como eu mostrei pra vocês, eu fui lá comprar as coisinhas do chá da Alice. E eu vou mostrar pra vocês aqui mais uma atualização desses preparativos pro chá. O que que eu comprei? Eu comprei essas suqueiras aqui. Ela ainda tem uma base aqui embaixo, só que tá guardadinha. Eu comprei duas, porque eu pretendo colocar suco e chá. Uma em cada coisa, né? Além do refrigerante, as coisas que a gente vai servir. Porque aí fica geladinho e dá uma carinha muito legal de decoração. Manta acrílica, que é isso aqui, vocês devem saber, é enchimento de almofada. Então, tudo na verdade vai servir pro chá e pra decoração, como eu disse pra vocês, que eu quero fazer mil utilidades. Comprei também, vamos ver, nem eu sei mais o que eu comprei. É tanta coisa que a gente fica meio perdida. Eu comprei papel crepom branco, porque eu tenho ideia de fazer tipo umas nuvenzinhas também com papel crepom branco. Aliás, eu não sei se eu falei, mas o tema do chá vai ser as nuvenzinhas. Eu comprei marshmallows, eu comprei desse rosinha e desse, que é todo branquinho, porque pra dar a impressão de nuvem mesmo. Eu tenho tudo separadinho de inspiração que eu tirei do Pinterest. Mas aí, cada coisa aqui que eu vou fazendo, eu vou mostrar pra vocês depois num vídeo de DIY. Tipo assim, enfeites de mesa, como eu fiz as nuvens, como eu fiz isso, como eu fiz... em vídeos desmembrados, que é pra poder ficar vídeo curtinho, pra vocês não enjoarem, e pra poder ficar bem didático e vocês aprenderem, caso alguém queira fazer um chá com esse tema e tudo mais, tá? Então, tudo que eu tô mostrando aqui tem um porquê. Eu não comprei a louca, doida. Eu comprei tendo um porquê, que eu me inspirei em coisas que eu vi no Pinterest, como eu falei pra vocês. Então tudo eu vou deixar a fotinho do expectativa, da realidade, como ficou e tudo mais, tá bom? Então tudo separadinho, então fica ligado aqui no canal que eu vou ensinar tudinho. Eu comprei esses copinhos aqui também, que é aqueles copinhos de botar brigadeiro de colher. Esses aqui são garfinhos, que é pra pegar petiscos, que eu quero fazer uma mesa de frios. Esses aqui também são copinhos, só que quadradinhos, e aqueles são redondos. Essas aqui são as colherzinhas, pra pegar os brigadeiros de colher. Mais copinho daqueles quadradinhos. E eu comprei fita rosa e fita cinza pra poder enfeitar algumas coisas que eu quero. A minha intenção no chá... Eu vou conversando enquanto eu vou abrir. A minha intenção no chá é fazer uma coisa que as pessoas vão se servir. Eu não quero ter garçom. Vai ser no salão de festa, mas eu não quero ter garçom. Eu posso, às vezes, servir alguma coisa, pedir amigos pra ajudarem e tal. Mas eu não quero ter que contratar garçom. Eu quero que a pessoa se sinta à vontade pra ir pegar numa mesa o que ela tem vontade de comer. Então eu quero fazer uma mesa com coisas salgadas e a mesa principal, que são coisas doces, né? Eu comprei também esses marshmallows aqui, que eu nunca tinha visto ali. Não sei se vai dar pra vocês verem. São sorvetinhos, gente. Muito fofo. Não, cupcakes. Ó, louca, né? Sorvete não. Cupcakes. Muito lindo. Comprei. Dá pra ver que a pessoa é louca do doce, né? Mas é porque pra enfeitar a mesa de doce. Eu ainda não comprei as coisas salgadas. Eu comprei essas
cápsulazinhas aqui, que é pra enfeitar, você bota assim. E eu vou colocar umas nuvenzinhas em cada uma e escrever o nome da Alice. Isso daqui que são tacinhas e que na verdade você bota o docinho aqui dentro. Ela fica tipo em pezinha. Deixa eu tentar explicar pra vocês. Peraí, deixa eu ver se eu abro aqui. Assim, ó. Ela vai ficar assim. Não é fofo? Muito linda. Então eu comprei dessas aqui. E essa aqui já rachou, né? Muito obrigada de nada, Juliana. Comprei convitinho assim, ó, impresso. É uma ursinha e tá escrito que é ursinha baby, é pro chá. Mas eu fiz convite online também, que depois eu vou mostrar pra vocês, tá? Quando já tiver passado eu mostro direitinho, ó. Eu comprei dois pacotinhos só, que cada um vem 8, então ou seja, 16. Porque hoje em dia a gente não encontra ninguém, né? Ao vivo. Então a gente encontra mais online, WhatsApp, então a gente vai mandando online. Comprei essas mamadeirinhas também, que já serve pra enfeitar a mesa e botar coisinha dentro. Provavelmente devo botar jujuba, bala de coração, alguma coisa assim. Vamos ver mais coisas. Ah, tá. Isso daqui, eu comprei essas cestinhas no R$1,99, que na verdade é R$2,50. Daqui, que é pra eu botar as coisinhas salgadas. Não sei se vocês que não são aqui em Salvador não conhecem o Pão Delícia, mas aqui em Salvador a gente come muito Pão Delícia. Então eu quero botar Pão Delícia nessas aqui assim, ou croissant, essas coisinhas, pãezinhos nessas cestinhas aqui. E eu vou amarrar aqui nessa alcinha um balão, pra ficar tipo um balão. Depois vocês vão entender quando estiver tudo pronto. E comprei quadrinhos também assim, ó, no R$1,99, que é R$2,50, desse básico pra gente colocar fotos do ensaio, essas coisas assim, escrever mensagens e tudo mais. É, vamos lá, vamos mandando. Aqui, são papéis. Eu comprei bastante EVA, ó, que é aquele papel emborrachado, comprei rosa, azul, cinza e branco, porque eu vou fazer as nuvenzinhas disso aqui. E eu não lembro mais porque que eu comprei as outras cores, mas eu tenho um porquê. Eu esqueci. Aqui são copinhos de isopor, por quê? Sabe aqueles enfeites de mesa que tem tipo assim, 3 andares? Pá, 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 assim, que é um negocinho? Então, eu desenvolvi uma técnica, eu não vou comprar aquele negócio caro. Eu comprei então essas bandejinhas aqui que são de isopor. Aí eu vou pegar 3 tamanhos diferentes, vou botar pá, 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 um em cima do outro, não sei se tá dando pra entender, e vou botar o copinho de isopor aqui no meio. Simples assim, vai ficar muito legal e muito mais barato, porque cada negócio desse aqui custa o quê? 30 centavos, tá? Tem que ter cuidado pra não quebrar isso. É o dia que eu vou te dizer. Comprei também feltro cinza, que é pra fazer as nuvenzinhas, tá? E eu já tenho que começar a fazer, porque hoje é dia 4 de janeiro e o chá é dia 4 de fevereiro. Ó, pra botar em cima da mesa, a minha ideia é fazer balões, como se fossem balões, porque o tema é céu, nuvem, essas coisas. Então vai ser essa cestinha com balão em cima. O balão vai ser desse aqui, ó. Tá vendo? É aqueles que é tipo luminário, eu não sei o nome que chama, aqui tá enfeite de papel. Mas é tipo essas bolas aqui, eu vou botar aqui em cima, vai ficar muito legal. E eu comprei 1, 2, 3, eu comprei 6. Esse troço aqui não é barato não, tá? A cestinha é até barato, mas esse troço aqui é caro. E além disso, comprei feltro também branco e rosa, para fazer mais coisas. Então eu tô correndo contra o tempo. E por fim, os descartáveis... Não, tem mais coisa aqui. Caraca, essa coisa pesada. Tem as letrinhas aqui que eu ganhei, escrito Chá da Alice em EVA, que eu vou deixar guardado. Eu ganhei de uma amiga da minha irmã, na verdade era Chá da Rafa, mas aí a gente vai adaptar e escrever um Alice aí no negócio, tá? É Chá da Rafaela. Comprei mais desses negocinhos aqui. Comprei também essas caixinhas que servem de lembrancinha. Eu não sei nem o que, que eu vou dar de lembrancinha, eu acho que eu vou dar tipo vários tipos de lembrancinha. Eu quero fazer várias coisas diferentes, não quero fazer muito do mesmo. Quero fazer uma coisa bem variada. É, pratinhos eu comprei cinza, branco e rosa, que são as cores. Comprei isso aqui, que também são potinhos com tampinha, ele é arredondadinho. Eu penso em botar algodão doce aqui dentro.
Comprei fita dupla face, guardanapo, forminhas dessas aqui de botar docinho, comprei branca mesmo. E as bolas são todas brancas porque vão ser nuvens. Todas as bolas vão ser em formato de nuvens. Comprei cola líquida, palitinhos que é pra poder botar, pegar no cookie cake, nos docinhos, as nuvenzinhas que eu quero fazer. Colheres, garfos e balinhas. Balinhas de coração branca e rosa. Ai, o cheiro tá maravilhoso. Então é isso, povo. Essas foram as comprinhas e ao longo do vídeo eu vou mostrando mais coisas pro preparativo do chá, tá?